Nós vamos ouvir a palavra da pessoa que vocês todos estimam, porque é uma pessoa do bem. É uma pessoa do bem mesmo. Eu não conhecia. Não conhecia. Nem de nome. Não conhecia. Certo tempo pra cá, como assim, a pessoa que eu mais admiro. Pelo trabalho que faz, pela simplicidade. É uma pessoa humana. Ah, bom. Doutora Alice, nosso presidente. Boa tarde. Quero agradecer o convite, viu, Ministério? Já agradecendo o convite da senhora aí e já estendo o meu muito obrigado a toda a sua equipe de trabalho, a toda a equipe de trabalho aqui da escola, Monte Alegre, e todos os colaboradores, todas as pessoas que fazem dessa instituição há tantos anos. Uma instituição tão respeitada e tão querida por todos os ibotianenses. Eu só tenho a agradecer a senhora, agradecer esses alunos maravilhosos, essas pessoas maravilhosas que me recepcionam sempre com muito carinho, sempre com muito amor. Parabéns, meninos. Vocês são alunos sensacionais, vocês são pessoas sensacionais. Quero ver também parabenizar os familiares e dizer que eu fico muito feliz de ver os familiares participando, levando os familiares, levando os alunos nos programas, quando tem a questão lá. De qualquer festividade, são sempre muito participativos. Isso é importante na formação de qualquer aluno, de qualquer cidadão. E nada melhor do que a gente ter a família ao nosso lado. Pode ter certeza que nossos alunos aí, eles ficam muito felizes quando a família está próxima, está participando, está compreendendo cada passo dado. É muito importante. Agradecer a minha secretária de assistência social, presente, minha esposa Monique. Agradecer ao vice-presidente da CDL, representando ali o presidente da CDL, Paulinho. Meu muito obrigado ao nosso grande advogado lá, representando a secretaria lá de governo, o Caju, doutor Everaldo, presente ali. E é isso, gente. Eu acho que uma participação num evento como esse demonstra o nosso carinho, o nosso compromisso com a educação do município, com a educação especial do nosso município. Esse ano, Maria Castro veio para a educação especial, foi uma coisa muito importante, até porque ela tem uma especialização, ela tem um curso que acaba deixando a gente mais confortável e com mais capacidade de trabalhar com todas as pessoas aqui presentes. Só quero agradecer a senhora, viu, Dona Estelita? Assim como a senhora disse que não me conhecia, eu fico muito feliz de conhecer a história da senhora, de conhecer a história dessa linda instituição, parabenizar, apesar quando a senhora, quando eu me descobri por gente, eu já sabia do seu trabalho.
quando eu voltei como médico, também já admirava. E eu só tenho a agradecer. Espero que a senhora continue pelos próximos anos, porque eu acho que a senhora já deveria fazer até um compromisso comigo de continuar sempre à frente do processo de trabalho, porque não se faz educação, não se faz, não se busca melhorar a vida de vocês, do nosso povo, sem a ajuda de pessoas do bem. E a senhora é uma delas. Eu espero que eu conte com a senhora por muitos anos, porque para ajudar o nosso povo é necessário pessoas do bem. Muito obrigado, Deus abençoe a todos e uma boa noite. Bem, aqui nós temos, você pode ver a data, 2022. Essas crianças, que muitas pessoas falam, esses meninos têm realidade. Gente, olha o trabalho. Sabe da dificuldade que é
que isso aí também cuidar desses meninos aqui, né, do Thiago Boy, né? O município também, é que a gente sabe que corrobora, né, com toda essa estrutura que tem aqui hoje. E queria agradecer mais uma vez pelo convite e dizer que estarei sempre aqui com a obra, com a associação. Essas pessoas, elas merecem a atenção nossa, de toda a população, de toda a sociedade. E não tenho muito a falar. Os meninos também, Nova de Moleiro, sempre participam dos eventos sociais e filantrópicos. Então, muito obrigado, gente. Tenha uma ótima tarde. Obrigada, Geraldo. Obrigada a todos. Os demorenses não estão com vergonha de falar. Do jeito que gosta de falar, né? E através disso a gente conseguiu algumas ajudas, né, a mais, com o Ronaldo ali da Ressuplementos, o Cibaldo da Lua de Mel, a gente conseguiu o lanche, né, de hoje à tarde, conseguimos alguns brinquedos a mais, não sei se a gente conseguiu os recursos financeiros, né? Então, é importante falar sobre a publicidade dos eventos, porque o que não é visto não é lembrado. Então, sempre quando a gente faz uma boa ação, e divulgando essa boa ação, as pessoas levam isso como influência. Então, só isso mesmo que eu não poderia deixar de agradecer as pessoas que ajudaram a que esse evento fosse realizado hoje. Obrigado. Temos aqui nosso grande parceiro Dimas, e até o Batman, que está sempre presente. Agora nós vamos ouvir algumas palavras de Jusciene, mas chama princípio como Juquinha. Boa tarde, professores, colegas e presentes. Em nome da Justiça, aprendemos a superar as dificuldades.
Boa tarde, professores, colegas e presentes. Estamos em nome da gestora Esteildes, estamos aqui para celebrar não apenas o fim de uma fase, mas o começo de uma jornada cheia de possibilidades, aprendendo e superando dificuldades. Thank you.
Boa tarde. Podemos? A história da salvação tem comigo bom, mas não é forte. O simples do Maria de Nazaré ao anjo Gabriel. A aceitação dela fez com que Deus viesse verdadeiramente ao mundo e habitasse o Filho de Deus. Neste momento, queremos louvar a mãe de Deus e nossa, o candidato Jesus, nossa grande luz, neste mundo, em trevas. Acolhemos a grande luz que é Jesus e transmitamos a luz uns aos outros. Quando José dormia,
lua anunciou o Senhor e apareceu em sonho e disse: Josué, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como sua esposa, porque ela concebeu pela graça do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e você lhe dará o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Quando acordou, José fez conforme o anjo do Senhor havia mandado. Levou Maria para casa e ia caminhando e Maria, a ponto de dar a luz a seu filho, estava ao seu lado. Quando chegaram a Belém, Maria e José buscaram um lugar para se acomodarem, mas chegaram mais tarde e todas as instalações estavam cheias. Finalmente, um bom senhor emprestou seu estábulo para passarem a noite ali. José juntou um pouco de palha. E fez uma cama para sua esposa. O que ninguém poderia imaginar era que antes do dia terminar, Jesus nasceria ali mesmo. Ao cair da noite, no céu nasceu uma estrela que iluminava mais do que todas as outras. E ficou justamente em cima onde estava o menino que acabara de nascer. Muito longe dali, no Oriente, três sábios astrólogos chamados Melchior, Gaspar e Baltasar sabiam que essa estrela significava que um novo rei estava para nascer. Os três sábios, que hoje conhecemos como os três reis magos,
foram seguindo a estrela brilhante até a manjedoura de Belém para visitar Jesus. Quando chegaram ao seu destino, Melchior, Gaspar e Baltazar procuraram a manjedoura e lhes presentearam a criança com ouro, incenso e mirra. Thank you.
gente, essa é a nossa apresentação. Agora as atrizes estão aqui dizendo, os atores ficaram nervosos, estavam nervosos porque tinha muita gente, a plateia tinha muita gente. É porque eles ensaiam só com eles, depois fui para casa com eles, aí fui emocionado. Mas é assim mesmo. A próxima vez está melhor, né? Cada dia vai sair melhor. E agora vamos trabalhar aqui com o lanchinho. Tem presente aqui do Papai Noel, mandou para vocês. Tem uma loja de gasolina, tem uma loja, tem que fazer o Geraldo, no preço. E devolver. Gente, se alguém quiser tirar foto com as crianças, será que é um momento. Gostaria de falar alguma coisa? Não? Não vou falar. Gente, então a gente vai encerrar por aqui. Obrigado a todos vocês que acompanharam. Alô, Tony. Tony na Holanda com a gente. Então, obrigado a todos pelo carinho de vocês. Tá, então, vamos.